A evacuação está prosseguindo como planejada? Sim, muitos de meus irmãos já partiram para nosso planeta natal, mas não temos naves suficientes para todos. Leve todos que puder para nossos transportes. Mais naves nossas estarão aqui em breve. Nós construímos a partir da natureza. Não ficaremos confinados a naves forjadas de plástico e lá. Leve o vaso de planta com você. A primeira ordem pode chegar aqui a qualquer segundo. Órbita estável diretamente sobre o enclave Ottergan confirmada. Caças e transportes despachados e em rota. Bom, estaremos com o mapa muito em breve. Senhor, a informação era de vários dias atrás. Lor Santeca pode não estar mais aqui. Mesmo que Lor Santeca não esteja aqui, alguém saberá para onde ele foi. E arrancarei essa informação da sua mente. Detectamos naves da Resistência na superfície. Perceberam nossa chegada. Estão tentando evacuar. Eles não vão conseguir. Comunicador sugere um transporte à frente. É uma espécie de nave de comando. Derrubem-na. Temos razões para crer que o líder Ottergan está... no transporte da Resistência diretamente à nossa frente, senhor. Então tenha bastante cuidado para não destruir essa nave, capitão. Se não obtiver a localização do mapa, não será nada bom para você. Manobras evasivas, senhor. Quando voltarmos ao finalizador, me lembre de disciplinar esses pilotos. Sim, sim. Vai sobrar alguma coisa para eu disciplinar depois disso? Eu duvido. Há mais transportes escapando, senhor. Não são importantes, capitã. Tenha cuidado, senhor. Acho que estão tentando fugir, senhor. Não conseguirão. Senhor, caças inimigos estão se aproximando. Estou vendo. Mais caças se aproximando, capitão. Inimigos se aproximando, senhor.
duas armas de cerco deles, capitã. Cuidado, capitão. Estamos sendo atacados pelas armas de cerco deles de novo. Inimigos se aproximando por trás, senhor. Mais caças se aproximam, capitã. Tem caças atrás de nós, capitã. O transporte foi atingido, senhor. Estou tentando aterrissar. Sigam! Sobrevivi! Eu sobrevivi! Oh, tenho tanta sorte! Que coisa! Acabei pousando no colchão! Pode deixar comigo, senhor. Eu poderia. Mas não vou. Porque ainda tento. Senhor, drone de segurança.
exatamente o que eu preciso. Detectada arma não autorizada. Abaixem suas armas e aguardem as forças de segurança. Podemos avançar até que aquelas torretas blaster estejam desarmadas. Chegarem. Precisamos proteger o líder Ortegan. Thank you.
alvo pra você, capitão. Talvez isso ajude, capitão. Troopers, abra aquela escotilha. Sim, senhor. Ah!
cobertura para nossa retirada. Afirmativo. Não vamos deixar o líder Ortegan esperando, capitão. Kylo Ren, da Primeira Ordem. Quer ouvir a minha Primeira Ordem? Destrua a Primeira Ordem! Consegue usar a força para deter esses foguetes, senhor? Você é uma abominação! Não posso destruir a proteção daquele gerador de campo de força, senhor. A Sagrada Ordem de Romulus é uma seita pacífica. Seu ataque ao nosso mundo é uma blasfêmia, falha. Assim como o Vader. Direi nada. Não precisa dizer nada. Seus segredos não ficarão guardados muito tempo. Ah, vai descobrir que minha vontade é mais forte que... Aos 5 anos, bateu com o espelho do seu irmão e culpou seu amigo. Ha! Ai! Senhor, essa área está se tornando instável. Talvez devêssemos partir. Concordo. Tem o que precisamos. Devemos assumir que seu líder foi capturado. Infelizmente, eu concordo. Quais são as chances dele resistir ao interrogatório?
Bem... Fale com o Almirante Statura. Teca está em perigo. Paul Dameron deve ir a Jakku imediatamente. General Organa! Eles têm escudos de defesa que nossas naves não podem penetrar. Vamos entrar e acertar o oscilador com tudo que tivermos. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Ajude o canal a crescer. Curta, compartilhe, comente. Inscreva-se. Fui!